Fala, seus mal acabados, bom com vocês? Seguinte, quero dar o feedback para vocês sobre o pós-venda da JTZ, JTA, referente a minha Zontz 350E. Acabei de sair da concessionária e bati um papo com eles. Eles me orientaram o que eu vou passar aqui para vocês. Já recebi todas as orientações. E para quem não sabe, né, quem caiu de paraquedas e ainda não sabe da história, eu vou resumir rapidamente. Essa minha Zontz 350E, ela está com aproximadamente 330, tá com 330 agora nesse momento, quilômetros. Hoje é dia 20 de setembro de 2024. E no dia 7 de agosto eu entrei em contato com o concessionário informando que o farol e as lanternas é um bloco só, tá, gente? Eu achava que eram dois faróis na frente, não, mas é um bloco só e um bloco só atrás. Parece que são dois, né, na frente e dois atrás, mas é um bloco só, eu fui informado pela própria concessionária. E o bloco dianteiro e o bloco traseiro tá condensando água, ou seja, chove, condensa água, entra aquele vapor d'água e fica todo ofuscado, né? Eu vou colocar a imagem aí para vocês verem a imagem de como ficou, como fica, né, meu bloco óptico. No dia 7 de agosto entrei em contato com a concessionária, que entrou em contato com a JTZ. Eu vou chamar JTZ, mas é JTA, tá, gente? JTA, JTZ, Grupo Toledo, né? Entrou em contato com a JTZ. Prontamente a JTZ respondeu, dizendo que iria averiguar. E no dia 6 de setembro, ou seja, praticamente um mês depois, eles me deram a resposta positiva, que iriam fazer a troca, iriam efetuar a troca do farol e da lanterna, mas não me deram prazo e também não me deram nenhum tipo de documento, nenhuma resposta oficial, nenhum registro. Ou seja, o pessoal da JTZ respondeu para o concessionário de forma informal e isso para mim não resolve. Eu preciso de um documento comprovando que eles vão efetuar a troca e que, ou seja, o certo é o certo. Tem que ser tudo registrado. Visto isso, fiz um e-mail e através do site da Zontz Brasil eu tentei enviar esse e-mail no campo lá do Fale Conosco, na aba Fale Conosco. Só que aquele formulário não funciona. O formulário que consta lá no site da Zontz Brasil não funciona. Mas eles assim mesmo disponibilizaram um e-mail, que é atendimento@, eu não me recordo aqui agora, estou na moto, mas eu acho que é jtzmotos.com.br. Enfim, tem um e-mail lá que eles disponibilizam, né? E eu enviei através do meu Gmail, né? E até hoje, dia 20, eu mandei no dia 6 de setembro, e até agora, dia 20, não tive resposta. Sequer uma resposta de confirmação de leitura ou de confirmação de envio, nada. Recebimento, nada, zero. Não me responderam, não entraram em contato comigo, nada. Na realidade, entrou em contato uma pessoa, depois não respondeu mais. Pelo WhatsApp entrou em contato uma pessoa da JTZ, se identificou como um funcionário da JTZ e depois não entrou mais em contato comigo. Entrei em contato, respondi, mas não entrou mais em contato comigo. Ou seja, não tem pós-venda. A única que realmente está me dando apoio total é a concessionária, que nesse todo esse processo está me acompanhando. Tenho que também dizer para vocês que a JTZ, desde o primeiro momento, ela respondeu
através do concessionário, ela respondeu, inclusive confirmou que vai trocar. Mas simplesmente dizer que vai trocar não resolve. Tem que ter um documento, tem que ter uma resposta. Por isso que eu mandei um e-mail no dia 6 de setembro, aguardando. Eu iria aguardar até o dia... Eu não lembro se era segunda-feira. Quando completasse 15 dias, eu iria enviar para o Reclame Aqui e para o consumidor.gov e depois tomar as providências cabíveis, caso eles não me respondessem nada. Porque eu acho muita falta de respeito com o consumidor. E aqui quem está falando é o consumidor Francisco, quem comprou a moto, e não influenciador ou criador de conteúdo, não importa. Quem está falando aqui é uma pessoa que pagou, comprou, tem nota fiscal, paguei preço cheio, não paguei, não tive nenhum benefício a não ser comprar numa concessionária que está me dando todo apoio. Acho que foi esse benefício, a concessionária que está me dando todo o suporte. Mas fora isso, eu sou um cliente comum. E se isso está acontecendo comigo, vai acontecer com qualquer pessoa. Ou seja, se você tiver um problema no pós-venda da JTZ, da Zontes, porque é JTZ mesmo, né? Eu mandei primeiro da JTZ. Você não vai ter resposta, você não vai ser respondido. E isso é um absurdo, isso não pode... Minha única chateação, gente, é em relação à falta de resposta, ao descaso com o consumidor. Porque eu não estou insatisfeito com a moto. E aí eu preciso, antes de dar continuidade a essa questão do pós-venda, eu preciso dizer, eu não estou insatisfeito com a moto. Vocês estão me vendo fazer muito conteúdo com ela, né? Eu estou rodando para cima e para baixo. A moto não quebrou. Ela está com... Ela está falhando em baixa, tá? Ela está tendo problema em baixa rotação. Na marcha lenta ela falha, ela desliga em marcha lenta. Então acredito que isso seja coisa... que se resolva na primeira revisão. Mas até agora, 334 quilômetros, a única coisa que me incomoda nela, as únicas, né? A marcha lenta que tá falhando. Mas repito, é uma coisa que se resolve na primeira revisão. E a condensação no farol. Mas eu não deixei de rodar com a moto não parou. A moto está operando. Eu chamo scooter de moto, tá, gente? A moto está operando. Tô super satisfeito. É excelente. Recomendo, tá? Se você quer comprar uma 350E, se você quer saber minha opinião em relação à qualidade, eu recomendo. Eu tô satisfeito, eu não vou vender. Eu pensei em vender pela chateação, pelo descaso. Mas a concessionária que me vendeu conversou comigo, eles conversaram comigo e disseram, inclusive me conduziram de uma forma que eu ficasse mais tranquilo, que eu não precisasse vender. Então eu não vou vender, eu vou continuar com ela porque eu estou satisfeito. E agora, retomando, então para você que está pensando, ah, ele está criticando, pós-venda não presta, não vou comprar moto. E aí vamos lá, o pós-venda... Realmente nesse momento, e aí quem estiver assistindo no futuro, pode ser que tenha resolvido, tá? Porque as coisas mudam, processos melhoram, processos mudam, né? E eu acredito que uma empresa como a JTZ, que tem 7 anos no mercado, e o Grupo Toledo, que tem mais de 30 anos, melhore seus processos. É isso que eu quero crer. Então, entendendo isso, eu digo para você que quer comprar uma 350E, vale a pena, a moto é ótima, tem uma excelente potência, torque, tecnologia, conforto, gente, tudo de bom. Não tenho queixas em relação à qualidade da moto, inclusive é a melhor scooter que eu já tive, de longe. E eu tô fazendo tudo com ela, cara, tô feliz da vida. Mas eu pensei seriamente em vendê-la. Só que eu paguei um preço legal, já aumentou o preço, né, dela. Se lançar a 368 e essa situação de pós-venda melhorar e tudo mais, eu vou trocá-la pela 368, não tem problema. Se eu sentir que vale a pena trocar pela 368, tá? Porque se eu perceber que não vale a pena, porque o motor é o mesmo. Se eu perceber que não, eu vou trocar 6 por meia dúzia, eu vou ficar com ela, tá? E eu espero que a JTZ trazendo a 368 dê benefício para quem comprou a 350, como fizeram com a 310.
Quando venderam a 350, priorizaram quem tinha comprado a 310 e melhoraram a avaliação aí na recompra, né, na compra da linha anterior. Eu espero que faça o mesmo sistema com quem comprou a 350 e queira migrar para 368. Mas isso é uma outra história, tá, gente? Porque eu acredito que eles vão trazer a 368 no ano que vem. Mas ainda assim, se eu perceber que o preço da 368 é muito caro, não vale a pena, eu vou ficar com a minha, tá tudo certo. Então minha única chateação, gente, muito maior inclusive do que a questão do farol condensar, porque isso é inaceitável. Inclusive eu sugiro que a JTZ tire isso do manual, porque isso é inaceitável. Se eu entrar na justiça, não vou fazer isso porque já está tudo resolvido, mas se eu entrasse na justiça, não é nem entrar, se eu entrasse, ou se um cliente entrar na justiça, vai perder, JTZ perde, porque qualquer montadora oferece a troca quando se tem condensação no farol LED, por exemplo, de carros. Tem que ter no mínimo IP65, que evita jato d'água, a entrada de jato d'água. Agora imagine condensar. Não existe isso de é normal. A JTZ no primeiro momento respondeu para mim: é normal. É normal nada, não tem nada de normal nisso. A indústria automotiva desde os anos 40 que fabrica faróis selados, e nos anos 70 que a gente tinha faróis selados, o sealed beam, não era normal. Por que que agora em pleno século XXI é normal? Esse argumento é quebrado facilmente, inclusive na justiça. Então foi resolvido. A JTZ afirmou que vai trocar e hoje eu fui na concessionária para entender por que que eles não entram em contato, não falam comigo, não me respondem, nada. Não, gente, nada, nada, nenhuma, um e-mail confirmando o recebimento. E a concessionária conversou comigo, a empresa conversou comigo, dizendo que eles já tinham resolvido, inclusive a peça, a minha peça já está sendo despachada lá da China, e que eu teria que aguardar pelo menos aí uns 60 dias, 30, 60 dias, não tem problema, para mim isso aí não é problema, porque eu tô operando a moto não tá parada. O problema não é esperar, eu queria só um prazo, eu queria saber o prazo. Eu sou super tolerante em relação a isso, porque eu tô operando com a moto, gente, a moto não quebrou, a moto tá ótima, não tem problema em relação a isso. Então eu só queria um prazo, eu só queria respeito. E a JTZ me desrespeitou por completo. Então eu tive que recorrer ao concessionário, que intercedeu por mim. Eu agradeço demais a concessionária que eu comprei a moto, que está me dando total suporte, sabe, atenção, suporte. E graças à concessionária que hoje eu estou fazendo esse vídeo aqui para vocês. É um vídeo parcial, mas pelo menos já é uma boa notícia para mim, pelo menos. Então a JTZ afirmou que já despachou, inclusive já resolveu a questão do farol, já despachou lá da China um farol já resolvido, já com esse problema resolvido. Que bom. E eles estão. E aí, por que que eles não me responderam oficialmente até agora? Segundo a JTZ, isso quem me passou foi o concessionário. Eu estou replicando aqui para vocês. Segundo a JTZ, eles estão enfrentando alguns problemas técnicos lá. Problemas internos, problemas técnicos. Eu sei quais são. Não vem ao caso eu falar aqui para vocês. Não vem mesmo, tá? São problemas deles lá, internos, técnicos. E que eu entendi, tá? Eu como cliente, não é influenciador não, tá? Como cliente, eu entendi. E eu penso que isso é bom senso. Eu tenho bom senso. A moto não está quebrada, a moto não está parada. Eu continuo me sentindo desrespeitado pela JTZ, mas eu entendo pela relação boa que eu tenho com eles. Eu conheço as pessoas da JTZ. A gente não está assim, gente. Eu sei que alguns clientes podem não ter a mesma tolerância que eu tenho. E tá tudo certo, tá, gente? Porque uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Porque eu conheço as pessoas da JTZ. Eu conheço aquele povo. Eu gosto deles. Eu conheço. Tem gente ali que eu tenho um carinho profundo. Então eu sou tolerante. Só que eu achei uma falta de respeito pelo fato de eu ser cliente. Não é nem por eles me conhecerem. Porque às vezes, até pelo fato deles me conhecerem,
eles minimizam. Ah, é Chico, tá tudo certo, Chico é amigo. E aí pode ser que pela amizade que eu tenho com algumas pessoas ali, que eu tenho um carinho profundo, eles podem ter entendido assim: ah, é Chico, velho, então tá tudo certo. Não, não tá tudo certo não, eu sou cliente, pô. Aqui eu tô representando um monte de gente também. Então, quando eu soube o problema real, o que que tá acontecendo lá, que é um problema técnico, é um problema interno, que eles não puderam me responder, eu imediatamente eu disse pro meu, pra concessionária, eu disse: tá tudo certo, eu vou aguardar eles resolverem esse problema técnico. Assim que eles resolverem, eu quero a resposta oficial da JTZ. Eu não quero de outra empresa, eu quero da JTZ. Eu não quero assinado por outra empresa, por concessionário, nem por ninguém. Eu quero da JTZ. É o meu direito como consumidor. Inclusive isso está no Código de Defesa do Consumidor. Eu quero uma resposta oficial da JTZ do Brasil, das ONGs do Brasil. Então eu vou aguardar eles resolverem o problema técnico deles. E eu entendo, eu sou totalmente empático, tenho bom senso, por eu conhecer as pessoas que estão lá, eu saber da idoneidade das pessoas que lá trabalham. E eu vou aguardar, tá, gente? Eu vou aguardar a resolução interna deles lá e a resolução do problema técnico. Quando eles estiverem com o problema técnico resolvido, eu espero que eles me mandem uma formalização, um e-mail, formalizando o meu e-mail, respondendo o meu e-mail, que eu mandei no dia 6 de setembro de 2024. Tem 14 dias que eu não recebo resposta. Hoje, dia 20. Então eu tô muito decepcionado. Isso me traz desconforto em indicar motos das ONGs, não pela qualidade, mas pelo pós-venda. Me traz um certo desconforto, mas eu indico pra vocês, tá, gente? Eu indico pela qualidade. Agora, sinceramente, se você não quer ter um problema de descaso no pós-venda, se você fica com receio disso, pô, pós-venda, se eu tiver um problema, uma situação e não ter resposta como o Chico não teve, eu não vou comprar. Então a decisão é sua, tá? Se você quer uma moto boa, uma moto bem acabada, bem feita, é as ONGs. Eu recomendo todas elas, tá? Inclusive essa aqui, a 350E, eu recomendo. E eu não estou me contradizendo, tá? Garanto a vocês, eu não estou me contradizendo, porque eu estou satisfeito. E eu não estou também preocupado com desvalorização, se os problemas acontecerem, desvalorização. Gente, se eu tivesse preocupado com desvalorização, eu nunca traria esse problema à tona. Eu estaria mais preocupado com o meu patrocinador, porque isso prejudicou vendas do patrocinador. Estaria preocupado com a desvalorização dessa moto. E eu não estou preocupado com isso. Eu estou simplesmente preocupado com a minha credibilidade. Os meus valores são inegociáveis, galera. O meu patrocinador sabe disso e em momento nenhum me questionou. O que eu mando, meu agradecimento total e irrestrito ao meu patrocinador. E a vocês também, que confiam em mim, continuam confiando e entenderam o meu ponto. E também a maioria esmagadora dos proprietários de Zontes 350E que me mandaram mensagem elogiando minha postura e agradecendo. Porque se eu não falo isso, como é que os caras da JTZ vão resolver? Porque pelo menos eu tenho alcance. E a galera da JTZ se tocar e inclusive os concessionários cobrarem isso da JTZ. Os concessionários precisam cobrar isso da JTZ, porque isso prejudica a venda de vocês, concessionários. Vocês, concessionários, vão começar a perder venda, porque as pessoas vão ficar ressabiadas de comprar um produto que é excelente, que não dá pra... Aqui, ó, tá operando, gente. É uma situação simples. Bastava a JTZ responder: cliente, realmente o problema existe, vamos trocar, estamos resolvendo. E aí pede 60 dias, 90 dias, 6 meses, tá tudo certo. É sério. Mas pelo menos me dá uma resposta. Eles não fizeram isso. Então pra mim isso é desrespeito. Isso foi o que me deixou mais chateado. Não a questão da peça em si, que eu sabia que eles iriam resolver, porque eles mesmos falaram que iriam trocar. E eu sei que eles têm palavra. Mas o descaso é a pior coisa que se pode fazer com o cliente que compra uma moto, cara, que hoje está custando aqui na Bahia mais de 38 mil reais. E em São Paulo, mais de 36 mil reais. Tá bom?
É isso, então por enquanto eu estou aguardando a chegada da peça. A peça deve chegar em 60 dias, então provavelmente eu vou receber essa peça lá para dezembro. Também tá tudo certo, a moto tá operando, tá, gente? Eu não tô com esse desespero todo. Não estou insatisfeito com a moto. Estou enfatizando aqui para vocês, falando várias vezes para vocês entenderem. Estou satisfeito. Recomendo, produto é bom. Mas tio Chico, entra, condensa a água, condensa, manda trocar na garantia. Mas eu não vou desqualificar a moto toda por causa disso, porque a minha só apresentou esse problema. De resto, a moto tá perfeita, me atende perfeitamente, tô usando todo dia, gente. Beleza? Então pra você que quer comprar uma 350e, eu recomendo, a moto é boa. Mas se você tiver um problema de pós-venda, você pode ser desrespeitado como eu fui. Eu espero que a JTZ reveja seus processos, que os concessionários da rede cobrem isso da JTZ, da JTA, para que isso seja completamente melhorado, para que vocês não percam vendas. Estou falando para os concessionários. E que a JTZ melhore seu processo. E para você que está assistindo no futuro, eu estou gravando esse vídeo no dia 20 de setembro de 2024. Se você está assistindo no futuro, pode ser que as coisas tenham melhorado, tá bom? Então não tome essa minha crítica que eu faço agora, no ano de 24, no mês de setembro, como algo imutável. Pode ser que as coisas mudem, tá bom? Beijo grande pra vocês. E eu espero que as coisas melhorem, tá? Tô super satisfeito com a moto, recomendo, beleza? E essa é a melhor escuta que eu já tive, gente. Porque aqui tô falando de 4 kg de torque, galera. Se acelera, lá vai. Acelera! Beijo pra vocês, deixa aí o joinha. Muito obrigado pela audiência. Compartilhe esses vídeos aí pros grupos, pras pessoas, pra quem tem interesse de comprar moto. Quanto mais gente souber, melhor. Tá bom? E eu espero que os envolvidos resolvam a situação. Pra todos, não somente pra mim, tá? Porque tem mais gente com um problema desse aí no farol. Chamando.
será que vou conseguir a moto que eu tanto quero? Ou vou ficar só na vontade e penso seguir e eu espero? Sobe o PIB, sobe o preço, meu sonho fica incerto. Cada dia mais distante, moto nova num deserto. Economia vai subindo, consumo vai explodindo. Moto nova tá chamando, mas o preço tá quebrando. Moto nova tá chamando, mas o preço tá quebrando.